no caso da A2, que liga o Lisboa ao Algarve, e da A6, entre Marateca e Caia, o aumento é de 25 cêntimos. A nível urbano registram, se subidas de 5 cêntimos nas portagens entre a 9 e a Creu, no sublanço entre a Alverca, a 1/9, e Vila Franca de Xira II, pertencente a 1, e na A4, que liga Porto Amarante, ainda segundo os cálculos feitos pela Brisa para a classe 1. É relevante salientar que, para a maioria dos principais percursos, o impacto das atualizações é mínimo. Nota a Brisa. O valor médio de atualização tarifária é de 1,47% e tem como referência a taxa de inflação homóloga no continente que, excluindo habitação, se fixou em 1,42% em outubro. O método de atualização das portagens inclui um mecanismo de arredondamento das taxas para o múltiplo de 5 cêntimos mais próximo. A Brisa ressalva que tanto existem casos de taxas de portagem que apresentam uma variação inferior à média, ou mesmo nula, como situações em que as taxas de portagem apresentam uma variação superior à média por não terem sido objeto de atualização em anos anteriores. Em 2017, a atualização nas taxas de portagem das autoestradas nacionais tinha abrangido 26% dos troços das vias, onde há cobrança aos utilizadores.